Brasil? Uhum. Foi uma vergonha. Neymar. Como sempre. Bonitinho o Neymar, né? Ele sempre foi tão feinho. Jogou bem? Não, né? Eu sou a Laila Bergamasco, eu tô aqui hoje no Âmbar Cervejas Artesanais com o Chuck Hipólito. Pra quem não conhece, não sei, tenho certeza que você conhece. De algum lugar. MTV, de algum lugar. Cheers. Cheers. Qual que é o seu tipo de celebridade? O seu nível de celebridade? O meu... Assim, no tipo de celebridade que eu gosto? Não, assim, você. Você como celebridade. Então, nossa, eu sou tipo um Big Brother às vezes, sabia? É. As pessoas falam assim, ah, te conheço você, mas eu não sei de onde, assim. Sabe? Então, às vezes, eu me sinto tipo um ex-Big Brother, assim. É assim. Por um tempo, isso me incomodava. Hoje em dia, eu acho engraçado. Como é que a cerveja veio parar na sua vida, assim? Qual é a importância dela pra você? Cerveja, a importância dela era aquela de você estar na sua adolescência. E lá em Pirassununga rolavam uns churrascos do colegial. E a gente ia lá pra ficar chapando. Não tinha muito uma coisa de sentar e apreciar uma cerveja em um momento. Ah, mas ninguém, né? Quando é moleque, né? Só depois, assim, de muitos anos, que eu fui começar a tomar cervejas diferentes dessas que são as de massa do Brasil. Aquela cerveja conhecida como cerveja brasileira, elas são todas iguais, né? Se você fizer um teste cego com as pessoas, com o público comum, não tô falando com um especialista de cerveja, vamos falar de quem consome essa cerveja massificada. Elas harmonizam com o quê? Com praia, com camarão frito e sabe? E sol, e calor. Mas sabe o que você certo? Fala de teste cego? Vamos fazer um teste cego, então? Vamos. Vamos fazer um teste cego, vai. Fecha os olhos. E a cerveja da noite foi essa Hop Power, que é uma American Amber Ale. Na verdade, é uma cerveja que tem uma coloração âmbar clara. Ela tem uma coisa muito especial, assim, que é quase uma IPA. Então, na hora que a gente fala que é o Hop Power, ela tem um lúpulo muito forte, que são de frutas amarelas. Que na hora que você sente, você fala, gente, mas deve ter uma fruta dessa aí no meio. Só que não, é só o lúpulo. Vale super a pena experimentar. Agora, vamos ver se o nosso convidado de hoje vai gostar. Tá de olho fechado, hein? E eu não sou muito chegada naquelas, nas muito escuras. Ixi! Mas tudo bem, não, mas vai ser super tranquilo, não é escuro, nada. Tá eu olhando, vou... né? Não. Ele tô, tá nem vi. Cadê? Ah, então tá aqui? Tá aqui, ó. É pra tomar de olho fechado? De olho fechado. Ok. Aí não abre depois, não, tá? Uhum. Esse tipo de cerveja aqui... Gostou. Isso aqui que é uma IPA? Esse tipo de cerveja, amarga, mais amarga e perfumada, eu gosto. Mas ela, pra mim, se eu tomar muito dela, eu canso um pouco. Esse perfume atrapalha um pouquinho o meu paladar. Você falou que você não gostava muito escurinha, né? Eu até não, olhei, não, mas assim... essa aqui não. Tô falando, quando eu falei escura, essa aqui tá bem clarinha. Quando eu falo escura, eu tô falando daquelas stout, sabe? Assim, todo mundo falava da Guinness, melhor cerveja do mundo. Guinness. Aí um dia apareceu uma Guinness na minha frente, eu tomei e falei, putz... Me senti culpado, achei que eu tinha mau gosto, porque... Culpado? É, porque, meu, as pessoas te ensinam, fazem uma lavagem cerebral falando que isso é gostoso, isso que não sei o quê. Aí um dia você toma e fala, pô, não gostei, você fala, pô, tem mau gosto. Saúde. Mesmo, obrigado, pavor, bem gostosa. Isso, agora. Uhum. O que você lembra? Me lembra às vezes que eu saí pra tomar cerveja e eu tava experimentando uma coisa diferente do que eu tava acostumado. Nossa, é bem cheirosa, hein? Uhum. Maracujá. Ai, quase falei maracujá. Nossa, bem... são frutas amarelas mesmo. Sabe aquela ressaca? Todo mundo tem. Você fecha o olho e você lembra daquela ressaca que você fala, sim. Meu... Você tem essa ressaca? Eu não vou nem ouvir, ó.
A pior ressaca da sua vida. Eu tinha ido tocar com o Forgotten Boys em Brasília. Depois que o show foi embora, a gente começou a beber muito e depois foi parar numa festa dessas que rolam lá, assim, numa casa de embaixador, uma coisa assim, muita gente muito louca. E a gente bebeu e ficou transtornado. A gente tinha show em Goiânia e a gente já foi num estado miserável. Bebi, fui bebendo até a hora de fazer o show. E depois a gente continuou bebendo. Quando eu acordei daquele jeito que parece cena de filme, assim, que você tá num lugar com um monte de gente, tem garrafa. E vi que eu tava fudido, que eu já tinha perdido meu voo. Eu lembro, assim, de chegar na MTV querendo morrer, matar, e tomei banho na pia do banheiro. Você como cozinheiro, você como chefe, uhum. O que você mais gosta de cozinhar? Tem também esse quê de inovação, de não precisar rotular? Não, acho que não tem, na comida que eu e meu irmão fazemos, não tem inovação alguma. O que vocês fazem? A gente gosta de fazer comida simples e comida gostosa. A gente foi criado, minha mãe e meus dois tios são cozinheiros. Minha mãe criou eu e meu irmão cozinhando. Criou porco, a gente via porco morrendo, ela fazia linguiça, depois ela vendia congelado. Hoje em dia ela tem um bar onde ela cozinha. Então, esse tipo de comida simples, às vezes até afetiva, sabe? É o tipo de coisa que encanta a gente. Forgotten Boys é uma banda autenticamente roqueira, só que não precisa ficar levantando essa bandeira, sabe? O rock já é um gênero que as pessoas tentam fazer com que ele seja um gênero muito hermético, sabe? Muito, rock é isso, rock é assim. Se alguém falar pra mim assim, meu, você é responsável por salvar o rock, eu vou falar, deixa o rock morrer, foda-se. O rock não é a única coisa que existe. O que mais que existe? Existe de salada, é uma coisa muito interessante. Eu gostei muito, sabe que é bom esse clima que a gente chegou agora no final do programa, dá vontade de começar de novo. Mas olha, foi muito bom estar com você. Foi muito bom brincar com você. Brincar com você, estar aqui com você na telinha. Tô dando uns arrotinhos, porque a cerveja... Corta, cerveja... É natural, é orgânico. E aí, o... Eu não tenho, não é normal. Dá uma rotinha super normal e é bom. Aí se eu tomo tequila, eu não tomo. Tequila é um negócio que eu não tomo porque... Isso, tequila, cara. Nossa, mas tequila eu enlouqueço, subo na mesa... Mas a sua ressaca que você vai contar pra gente é de tequila. Salute! Salute! Santé! Santé? Oui! Prost! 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 Cheers! Cheers! Saúde! Cheers, cara. Saúde! Saúde! Saúde, tchim, tchim. Meu!